Sou L7M. Estou em contato com a Estrela de Arte aproximadamente 8 anos, assim. E tento conseguir uma identidade, passar o tempo. Eu acho que é uma das coisas mais difíceis. Além de eu pintar na rua, eu me sinto mais à vontade pintando nos lugares esquecidos, que também é conhecido como urbex. Então, esses lugares é tipo, eu uso como se fosse um, estivesse me exilando de tudo, estivesse me afastando de tudo. Se tivesse acabado o mundo, eu estivesse pintando lá, me desligando de toda a matéria, de todo lado material. Faz papel de cego e mudo. É justamente isso que eu passo nos meus rostos, nos meus retratos. O povo mudo e cego. Cego porque quer. Por quê? Porque é alienado numa TV, numa mídia que só passa mentira. Só passa mentira, só passa. Lava o cérebro deles. Então, justamente esse é o poder maior que a street art tem que ter. Abrir os olhos. Não fechar os olhos com enganação, porque não vai adiantar. O negócio é protestar. Protesto. Revolta. Se todo mundo se revoltar, saísse com as caras pintadas, na rua, protestando, de um jeito organizado, isso seria muito bom. Por quê? Porque eles iam ver o poder do povo. O povo é o que tem poder. Só que atualmente o povo não quer ter o poder. Eles querem servir de cavalo, sabe? Ninguém quer saber se é o João, se é o José, se é a Maria. Só querem saber da Maria, do José, trabalhar e dar lucro pra empresa, entendeu? Então isso nada mais é porque é um produto. Parece que você tá dentro de um supermercado gigante e várias pessoas ali estão sendo compradas. Uma espécie de escravidão moderna. Galera impõe nada, é você fazer o seu trabalho, foda-se. Você fazendo um negócio com amor, com pureza, as pessoas vão sentir o seu trabalho.